Quantos minutos cada um tem? Quanto tempo a gente tem? Não sei, não me informar. Então, ó, você pode falar quanto tempo você quiser. Pronto. Vou chegar lá para minhas amigas. Antes de mais nada, a gente tem que dizer que Deus é muito poderoso, né? Porque nós estamos aqui. É imprescindível lembrar sempre dessa fé que nos move, né? Porque sem ela não seríamos nada, e cada um do seu jeito, mas com fé, porque, como diz o nosso Gilberto Gil, é desse jeito, não tem outro jeito, só com fé. E eu gostaria de falar, assim, antes de mais nada, de parabenizar minhas amigas, minhas companheiras, que foram assim de uma felicidade, falaram com a alma, que fizeram um depoimento assim, real, mas contundente, emocionante e principalmente verdadeiro, né? Nós ali não estamos contando mentira, nós estamos falando do nosso sentimento, da nossa luta, da nossa importância. De não importância como ser humano e importância como uma, de querer ver uma mudança, de não ficar debruçada nos caixões dos nossos filhos. Quer dizer, eu nem tive essa oportunidade, mas vocês que tiveram essa oportunidade não ficaram debruçadas nos caixões dos seus filhos e estamos aqui juntas na luta, com nossas diferenças bem na verdade, mas estamos. Isso é fundamental. E assim, eu costumo, quando eu lembro de todo o processo, né, para chegarmos aonde estamos hoje, no filme e no livro, né, que houve já um livro, e aí eu lembro da minha resistência, porque eu já estava, eu confesso assim, saturada, eu me achava, me sentia usada, não tinha essa coisa do entendimento que cada veículo que se usa é um veículo de denúncia. E haverá sempre os aproveitadores? Infelizmente sim, mas é uma questão da gente com o tempo saber discernir quem é quem. E aí eu me lembro muito da minha resistência na época, eu falava mais um grupo, e o convite vinha e eu naquela resistência de não comparecer. E, de repente, eu comecei aí me deu um dia, eu não estava fazendo nada, um sábado em casa, eu comecei a participar do grupo lá do SESEC. E aí foi uma construção, gente, por incrível que pareça. Uma construção até para nós mesmos, nós, parentes familiares, que nos unimos mais, estivemos mais tempo juntas, adquirimos conhecimento, geramos estruturas, processos que vieram alimentar a nossa ânsia de conhecimento. Então, eu lembro bem que aí um livro, mais um livro, tem um livro do Carlos Nobre, tem um livro de não sei quem, tem um livro, quer dizer, você realmente vem cansa. Mas eu fui acreditando e fui construindo amizades, porque também a gente tem que entender que não é um processo que existe afinidade, né? A gente tem afinidade com mais alguns, isso é certo, é normal, é comum. E nessas afinidades eu vim construindo e vim fazendo, sabe, vim chegando mesmo e daqui a pouco eu estava envolvida na questão do livro, que foi muito importante para mim. Gente, olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu perdi uma filha, mas o crescimento humano que eu tenho, ele não é igual a essa perda, nunca vai ser. Mas ele é grandioso, porque a experiência de vida que eu tenho hoje, que eu adquiri, com todo o sofrimento, com todos os nãos e os poucos sims, né, eu consegui um crescimento humano muito grande.
Isso eu tenho que agradecer não só a Deus, a minha família, que teve paciência e conseguiram crescer e se multiplicar e trazer meus netos ao mundo, como também as minhas companheiras, né? Que todas, cada um na sua dificuldade, cada um no seu objetivo, mas buscando estar sempre juntas. Que os conflitos a gente entende que acontecem e vão acontecer sempre, somos pessoas diferentes, mas a gente, nesse momento, eu tenho certeza que eu não estou só, não sou só e não vou ser só. O filme em si foi de uma capacidade assim, surpreendente, porque quando nós estivemos na sessão, não me lembro, não sei se algumas lembram, nós vimos assim umas coisas, um pouquinho daqui, um pouquinho dali, e eu, às vezes, eu reclamava, nossa, tira minha barriga, aguenta aquele barrigão, mas era minha, né, fazer o quê? É minha. E aí, eu passei a prestar atenção nas falas, na importância do sentido do filme, na importância de uma denúncia, ali, uma queixa, né? Porque ali as queixas das mães se desnudando ali, gente, não tem preço. E eu acho que a equipe do filme está de parabéns, vai estar, vamos usar um termo que, comum, vai bombar. Já bombou, né? E infelizmente, é como eu sempre falo, não estamos indo pelo talento, estamos indo pela dor. Mas temos o talento de transformar nossa dor em luta. Isso é o fundamental. Estamos juntos e misturados.